I'm sorry, child. Fala, galera, começando Throne and Liberty, jogo novo da Amazon Games. Estou jogando a versão da Xbox Series X, mas a beta tá aberta para PlayStation 5 e PC. O jogo tá rodando muito bem no console, tem uns visuais animais. Você tem aqui customização de personagem, eu vou deixar uma aleatória mesmo. Vamos iniciar o jogo. No início do jogo ele já ensina um pequeno tutorial de ataque e uso das suas habilidades, mas com o tempo você vai aprendendo bem mais coisa. O jogo está totalmente legendado em português pela Amazon Games e é legal que já foi lançado direto para consoles, né? Geralmente aí demora muito tempo para a gente poder ver um jogo rodando em consoles desse naipe. O RB você bate. Tem um guia de controles na tela, você pode diminuir a fonte. Eu deixei a fonte aumentada para poder enxergar melhor, porque os textos do jogo eles são muito pequenos e me incomodou um pouco isso daí, mesmo aumentando no máximo que eu consegui, tá? Ah, Ed, é difícil jogar com controle? Você pode jogar com o controle. Quem sabe mais pra frente eles habilitem o mouse e o teclado. Ele já ensina a usar as habilidades, né? Não sei se funciona mal o teclado, não testei ainda. O jogo, você não precisa ficar apertando o botão para atacar, ele ataca sozinho, você só precisa ficar apertando o botão para lançar as magias, ó. Ele tem algumas opções de acessibilidade que melhoram a qualidade de vida do jogo. Mostra barra de life, dano, etc. Tem tutorial aqui pra trocar de arma. Arma secundária também tem habilidades. A trilha sonora é bem legal. A dublagem em inglês tá muito boa. A gameplay, ela tá bem adaptada pro controle. Vamos lá. Ah, é. Vocês estão só em animais, cara. Dependendo da sua ação. Agora eu virei um lobinho. E eu posso aí atravessar um monte de coisa a pé. Além do que eu ando mais rápido, né? No ar também você vira uma águia. Acho que é uma águia. Sai, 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 amigão. Me solta. Aê. Obrigado, amigo. Tem essas cenas interlúdio, né? Intervalos entre as missões são maravilhosas, são muito bem feitas. That feeble child has grown so well. You have a special star fragment within you. A power with infinite possibilities. But beware, as there are dark beings who are after that power. You must control the star fragment's power. Do not be consumed by the darkness. Pronto. Os loads do jogo, eles são praticamente instantâneos, né? Porque passa uma ação junto com os mesmos.
Servidor aceitou, vambora. Existem alguns diálogos que simplesmente você fica apertando o A, eles passam, ou se você quiser ler para entender a história, é melhor. Lottie transported supplies to the North Guard. Could you go with her to take the supplies? She'll need you since it's so dangerous. I'd go myself, but for my arm. But give me a hand. Tem bastante diálogo mesmo sobre a história. Tem bastante quests sobre a história também. Damn it. She'll probably get lost trying out a shortcut without this map. Can you bring it to her? Há um pequeno problema com o som da dublagem. Às vezes tá meio baixo, às vezes tá meio alto. Now get going, friend. O mapinha ali, select, ele vai te mostrando. Olha que gráfico animal, cara. Vislumbre total. Eu não entendo por que, que os outros jogos da Amazon Games, como New World e um outro que eu acabei de esquecer o nome, eles não vieram para console ainda. Ali vai ensinando que a gente tem uma enciclopédia com o códice, né? E a indicação para falar com os personagens é o roxinho. Hey, what brings you here? Oh, really? I was just going back to get it. Thanks. I should get going. It's true, I was about to move the delivery. Did Benny tell you? Honestly, I told him not to worry. It certainly won't hurt to have you come along. Let's go. I guess the Archeon portal is opening again. We need to deliver some munitions across Whisperion before they invade. We'll want to bring weapons. You never know when you'll get into a fight. Let's head to supplies management first. Connell should have a weapon chest ready for us. Now, let's get... Bora. Tá vendo que às vezes é muito falatório pra coisa óbvia, né? Pra conhecer as partes do mapa e tudo mais. Mas a história é boa. Ela é contada de uma maneira bem simples pra você entender. Are you going to give supplies to the guards? Just in case. Bring your own weapons. There's a training dummy over there, so you can practice with your new weapons. After all, it's your weapons that'll save your life in battle. Aqui você escolhe a classe, né? Montante, espada, adaga, arco longo, balestra, cajado ou a varinha, né? A classe que eu digo, a build, né? Você vai definir. Aqui tem o menu do personagem, você clica em cima de personagem ou inventário, você pode ver as paradinhas, tá? E aqui tem as arminhas para você equipar. Você troca de conjuntos para equipar a segunda arma também. E os efeitos e os ataques. Nessa run aqui eu vou com a arma mesmo. Que a outra eu fiz de mago. Vamos lá. Eu vou com a arma mesmo que a outra eu fui de maguinho. Foi com um cetro, né? Jamal, I need to go to the North Guards. Can you open the gate? I see. Wait a second. Vambora. Espera ele abrir. In the past, Captain Da Vinci Aaron led the... Essas folhas aí você vai equipar. Você vai equipar para poder se restaurar, né? Tem algumas coisas que ele não ensina. Você tem que pegar ali no menu e testar. É muito bonito essa parte do cenário, cara. Let's head to Whisperion. You haven't used a piton yet, have you? Ah, ela vai ensinar o ganchinho agora. Esse ganchinho é bastante útil, viu?
You came across a watchtower that had collapsed. Tem dano de queda, então tomem cuidado com as quedas. Tá? A não ser que você ative a opção automática de amenizar quedas, né? Que ajuda bastante. Vamos, filho. There's a pulley lift up to Asperion ahead. Come on, let's hurry. The artillery is clearing the way for black Mitrans. Bater nela. Get rid of these Mitrans before they all show up. Watch the enemy's movements. When you see an opening, strike. Já foi aí. Opa. Using Mitrans as weapons. We must hurry. Ao mudar de arma, você precisa reconfigurar suas habilidades, é verdade. Essas habilidades só servem para esse tipo de arma aqui, ó. We're almost there. Was destroyed. The pulley lift broke. We can't keep going like this. There isn't one. Either we use this pulley to cross Whisperian, or we'd have to go by boat. That won't do. Bermetz is here, so let's check the lift. I'll get this fixed. Vamos lá. Bermetz, can you fix this? Lottie. Well, between the two of us, we'll have it fixed in no time. Shall we get started? Thank you. I was attacked near. Curamos, soldadinho. Go there and tell me. A fadinha vai ajudar a gente, olha lá. A beta só vai até esse final de semana, tá? O jogo será gratuito no seu lançamento. Defeated the black Mitrans that appeared. How did you get here? The lift was destroyed. Oh, wait a second. Do you have the power of a star fragment? I've heard Whisperian summon star bearers. It looks like that's true. Oh, thank you so much. Now, please go to Tuaran's Tara. Since you have the star fragment, you can use glide morph to get there. I'll. It's an enemy attack! We better hurry! Perform a glide morph by jumping off. I'll go first. See you down there. A gente vira o pássaro, olha que legal. É só controlar aqui a altura e tal. Ó. É claro que gasta, né? Quando você acelera, dá uma gastada ali na estamina do bicho, né? Is that all?
Archeum's portal. There's no end to those orcs. Resistance, get ready. Get in position and fight. Aí, vambora. Resistance, the orc turret is attacking with Spirion. The orc turret is attacking with Spirion. We're starting the operation. If we overload it with a lot of fire dust at once, the turret will overheat and explode. Tá, everyone got it? Take the fire dust from the orcs and throw it into the turret. Aí foi. E tem que matar os monstros pra pegar esse pó aqui, ó. We must destroy that turret! Get that fire dust and throw it into the turret! Aê. O que mais? Lá na frente? Falta mais algum? Falta, né? Ali, ó. Aê, feito. O combate é bem tranquilo, funciona muito bem nas configurações do controle. Opa! Foi. Aê. King Bert? Peguei. Get ready. Peguei. Vamos lá, torreta. Aí, destruída. Vai ter mais orc. Chefão. Ah, é verdade, tem um botão de rolar, ó. RB. Dá pra mudar no meio do coisa, já que ele é online, né? Ele não pausa. Nossa. Ah, nossa. Mas era pra morrer mesmo. Depois você vai enfrentar ele novamente durante a gameplay. Tem chefes globais também, pra você enfrentar junto com o seu clã ou junto com outras pessoas no game. É um jogo bem, bem legal de se jogar, cara. Bem legal mesmo. His armor is weakness.
fragment? E aí, galera, comecinho da beta de Throne Unlimited pra vocês. Espero que vocês tenham curtido. Valeu, falou, fui!